Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Deus, verdade e força, que o mundo governais, na aurora ao meio-dia, a terra iluminais. De nós se afaste a ira, discórdia e divisão, ao corpo da Pai bondoso, por Cristo Salvador, que vive com o Espírito, com vosso pelo vossa boca para mim vale mais do que milhões em ouro e prata. Tratastes com bondade o vosso havíeis prometido, ó Senhor. Dai-me bom senso, retidão, sabedoria, pois tenho fé nos vossos santos mandamentos. Antes de ser por vós provado, eu me perdi. Agora sigo firme em vossa lei, porque sois bom e realizais somente o bem. Ensinai-me a fazer vossa vontade. Forjam calúnias contra mim os orgulhosos, mas de todo o coração vos sou fiel. Seus corações são insensíveis como pedra, mas eu encontro em vossa lei minhas delícias. Para mim foi muito bom ser humilhado, e assim eu aprendi vossa vontade. A lei de vossa boca para mim vale mais do que milhões em ouro e prata. Demos glória a Deus Pai onipotente, seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém.
de vossa boca para mim. Vale mais do que milhões em ouro e prata. Senhor, que eu confio.
vosso amor, ó Senhor, é mais alto que os céus. Piedade, Senhor, piedade, pois em vós se abriga a minha alma. De vossas asas a sombra me achego, até que passe a tormenta, Senhor. Lanço um grito ao Senhor, Deus Altíssimo, a este Deus que me dá todo o bem, que me envie do céu sua ajuda e confunda os meus opressores. Deus, me envie sua graça e verdade. Eu me encontro em meio a leões que famintos devoram os homens. Os seus dentes são lanças e flechas, suas línguas espadas cortadas. Elevai-vos, ó Deus, sobre os céus, vossa glória refúgia na terra. Prepararam um laço a meus pés, e assim oprimiram minha alma. Uma cova me abriram à frente, mas na mesma acabaram caindo. Meu coração está pronto, meu Deus, está pronto meu coração. Vou cantar e tocar para vós, desperta minha alma, desperta. Despertem a harpa e a lira, eu irei acordar a aurora. Vou louvar-vos, Senhor, entre os povos, dar-vos graças por entre as nações. Vosso amor é mais alto que os céus, mais que as nuvens a vossa verdade. Elevai-vos, ó Deus, sobre os céus, vossa glória refúgia na terra. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Procedeis segundo o Espírito. Assim não satisfareis aos desejos da carne, pois a carne tem desejos contra o Espírito, e o Espírito tem desejos contra a carne. Há uma oposição entre carne e Espírito, de modo que nem sempre fazeis o que gostarias de fazer. Vontade.
Deus onipotente, em vós não há trevas nem escuridão. Fazei que vossa luz resplandeça sobre nós, e acolhendo vossos preceitos com alegria, sigamos fielmente o vosso caminho. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.